Eita, subidinha marvada. Terminar esse negócio hoje aqui, que toca fogo de tarde, eu não quero saber de vir aqui mais esses dias. Tocar fogo aqui hoje, pode dar aqueles postos ali. E tchau, vou ajeitar ali os tocos. Quando eu vim de tarde, eu botar fogo. Hã? Nesse instante. Eu quero saber mais nada. Não. Tô dizendo que eu venho de tarde, mas é só de tarde. Eu tô dizendo que eu venho de tarde pra dar aí tirar os postos da Jurema e botar fogo. Só. Tocar fogo no estoco.